Vamos ver o que ele sabe. Sebastian, aí está você. Aí está você. Você prometeu me explicar o que aconteceu no Três Vassouras. Vandaliza. Poucos alunos chamam a atenção de Victor Rookwood. O que aconteceu? Será que eu conto pra ele já, mano? Não sei se eu devo contar. Pesadão, obrigado pelo Prime, mano. Esqueci de agradecer, véi. Eu vou contar pra ele, véi. Parece que ele tá trabalhando com Renrock, que quer uma coisa que encontrei em Gringotts. Renrock? E quando você foi a Gringotts? Nós fomos parar lá depois do ataque do dragão. É uma longa história. O Fig tinha uma chave de portal. Uma chave de portal pra Gringotts? Já contou tudo, né, mano? Não entendi. Nem eu entendi direito. E eu tava lá. Enfim, acabamos em um cofre antigo onde achamos um mapa que indica o caminho até a seção reservada. Já contou tudo? Não tá falando sério. Estou sim. O professor Fig insistiu pra eu não contar a ninguém sobre isso. E acho que eu já falei demais. Certo. Seu segredo tá seguro comigo. Falou seja muito, lá qual for. Agradeço, Sebastian. Você comentou que é sagaz o bastante pra não ser pego na seção reservada. Acho que ele falou e muito, eu sou. Hein? Me encontre na biblioteca hoje à noite. Não conte a ninguém. Eu tenho um encontro. E se nos pegarem? O que acontece se alguém pegar a gente na seção reservada? Detenção, sem dúvidas. Mas uns avisos podem ajudar. Por exemplo, evite o Pirraça, o Poltergeist. Além de destruir as coisas sem parar, ele simplesmente adora denunciar gente como nós. Ok. E quanto à biblioteca? Devo me preocupar com a bibliotecária? A Madame Scribner não gosta nem um pouco de atividades clandestinas entre seus preciosos livros. Então evite-a a todo custo. Temos nossos desentendimentos, mas eu consigo lidar com ela. Pô, Sebastião é bravo. Você pode não ter tanta sorte. Sebastião é meu personagem favorito. Agradeço, Sebastian. Até mais tarde. Sebastião é brabo. Sebastião é muito bom. Ok, cá estamos. Encontre Sebastião no salão central à noite. Sentindo que vai dar ruim, mano. O professor não apareceu mais. A gente seguiu ele aquela hora. Ele falou que depois a gente ia ver o que que era e ele não apareceu. Tá ligado? O professor foi com o diretor e sumiu. Agora ele vai querer ir lá entrar no bagulho sozinho. Vai dar alguma merda, mano. Tô sentindo, velho. Certo, eu vou no banheiro. Segura 2 segundos aí que eu já volto, tá? Já volto. Conta 2 segundos. 3, não. 10 segundos, vai. Pô, bem na hora, Nath. Bem na hora. Eita, o quê? Eita, bruxinha rabuda. Quê? Como é que é o negócio? Muito obrigado pelos 5 meses. Senhorita Nath, é nóis. Chat, 5 segundos e eu já volto. Já volto.
Oi. De bom? Tardinho. Tava passando aqui, vi que vocês estavam por aqui. Me ouvi dar uma chegadinha aqui, pra ver como é que vocês estão, tudo certo aqui? Só pra ver mesmo como é que tá as coisas. Desculpa atrapalhar, assim. Desculpa, né? Desculpa qualquer coisa, né? Não quero... vocês pensem, né? Gostava da época que você usava thumb do Já Volto. A época do Kratos. A última live. Dá um pouquinho, tô com fome. Pra sair no canal do YouTube, eu vou upar tudo pro canal de live, rapaziada. Lives do Gambit Zero. Eu vou upar toda a saga de Hogwarts lá, tá? Inteira. E o Red Dead? Foda. Que você usa pra transmitir no PS? Eu não transmito no PS. Eu uso uma placa de captura pra capturar a imagem. Já virou comensal? Óbvio. Pelo amor de Deus, né? E a placa de captura chegou? Pô, faz tempo, mano. Faz tempo, a placa chegou há muito tempo. Pam, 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 pam. Pô, 0 a 10 pro game até agora, chat. Fala aí pra mim. Papo reto mesmo. Tá gostosinho, né, mano? Pô, tomara que eles consigam... Porque, tipo assim, a gente tá nas primeiras horas, né? Que massa. Quadribol, com certeza. Tá vendo? Não, temos que alcançar aquela porta. Ok. E esses monitores irritantes adorariam nos entregar pra Scribner. Então não deixe que nos vejam, entendeu? Eu sei andar de fininho. Vamos. Espera. Tem um feitiço que é melhor saber. O feitiço da desilusão. Ele é bom para chegar a lugares onde você não deve ir. Quando lançá-lo, você vai parecer só um truque de luz. Isso enquanto você mantiver a distância e ficar em silêncio. Tá dizendo que eu posso mesmo ficar invisível? Mais ou menos isso. Não é tão infalível quanto uma capa, mas elas são caras. E os feitiços são de graça. E você não é o Harry Potter pra ganhar ela. Vambora. Vambora. Let's go. Meu patrão é o coelho selvagem, se não me engano. Eu peguei no site. Ok. O desilusão evita a detecção em áreas proibidas. Tá. Peraí. Um dia que é, chat? Não é no correio, coleções não é. É equipamento? Pô, não lembro agora. Não, aqui é cabo de varinha, tem outro? Nossa! Pô, esse aqui nem combina, mas eu vou deixar esse aqui, ó. Pô, onde é que via as magias, chat? Não é inventário, mano. Ué. Não. Missões não posso mexer. Coleções, talentos, tá fechado. Ferramentas, inimigos, atributos.
Não. Cabos de varinha, conjurações... Conjurações? Não. Não, não é que não, mano. Olha aqui. Desafio, exploração, missões... Aqui só o mapa. Pô, não vou achar. Não é aqui, mano. Acho que é ali, hein. Aqui. Desafios? Não sei, desisto. Eu acho que ele vai ensinar em algum momento. Eu acho. Tá. Revelio. Nossa, era só puxar pro lado, rapaziada. Era literalmente só puxar pro lado. Qual é que é o feitiço? É esse aqui, né? Vou botar aqui em cima. Calma. Vou ficar mais quieto que um dedo duro. Quando é que eu vejo... Ai... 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 Droga! A bibliotecária ainda tá aqui. Oh, rápido, não. Atrás da estante. Você me disse que a bibliotecária já teria ido embora. Sim, foi. Eu disse que havia uma chance, mas não tem problema. Tá vendo a mesa dela ali atrás? Tô vendo. A chave tá na gaveta daquela mesa. Escuta, nós vamos fazer o seguinte. Eu vou criar uma distração pra tirar ela do caminho. Você foca em pegar a chave. Eu te encontro em frente à sessão reservada. A chave... Por que precisamos da chave? A chave é pra abrir a sessão reservada. Você distrai e eu pego a chave. Entendido. Eu disse que você entraria. E eu cumpro o que eu prometo. Pode confiar. Então vamos, Sebs. Vai, Sebs. A chave tá aqui. Ai. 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 Bagunça. Ai. Não foi tão difícil, afinal. Hora de procurar o livro. Entramos, rapaziada. Entramos. Interagir. Ah, esse foi encantado pra parecer mais útil do que é. Já me enganou duas vezes. Nunca julgue um tomo pela capa. Ok. Revelio. Uhum. Ok. Utilize feitiços enquanto não detectado pra atrair figuras autoritárias ou inimigos. Ok. Fantasma, não deixe que ela veja você. Pega esse stealth, mano. Pega esse stealth. Nossa, quase. Ai, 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 ai. Ai. Deve estar tudo limpo. Não precisamos mais nos esconder. Nossa, afinal, quase. O que você anda procurando? Assassin's Legacy. Estou procurando uma cura para minha irmã gêmea, a Anne, para que ela possa voltar a Hogwarts. Porque Merlin sabe que todos já desistiram. Por que você acha que vai encontrar uma cura na sessão reservada? A enfermeira-chefe de Hogwarts não pode ajudar a Anne? Não.
Tentamos de tudo, da enfermeira Blaine ao Sentimangos. Mas posso pesquisar sozinho. Não precisa se preocupar com isso agora. Vamos nos concentrar no que você procura. Que seria o quê, exatamente? Vou saber quando encontrar. Isso tudo é muito misterioso. Faz barulho. Tô sentindo uma treta. Tô sentindo uma merda vindo, chefe. Pô, se isso aqui der bom, eu sou louco, tá? Tô sentindo uma... O que temos aqui? Sebastian Salom e sua nova companhia! Andando por onde não deviam! Crianças levadas vão não, ser véio. Apanhadas! Pirraça, você não... A Avada Kedavra, ele já tá morto, PH. Maldito pirraça. Preciso impedi-lo ou pelo menos dar uma boa desculpa pra bibliotecária sobre isso. A Avada Kedavra. No fantasma. Não vá se enrascar. Posso confiar em você? Preciso impedi-lo. Pô, como é que ele vai impedir ele, mano? Espera, não quero que tenha problemas por minha causa. Sei lidar bem com os professores quando se trata de assuntos disciplinares. Além disso, gosto de amizades que me devem algo. Fofoqueiro. Pode ir. Boa sorte na sua busca. Ah, deixa onde ele pra trás. Onde aquele maldito poltergeist se meteu? Sem um feitiço pra consertar essa armadura. Por que que eles querem... Peraí, o reparo é qual? Esse aqui é o reparo, né? Reparo. Porra, isso aqui tá muito estranho, rapaziada. O caminho aqui não tá muito legal, não. Pô, isso aqui não tá maneiro. Tô sentindo uma energia não muito positiva, mano. Tô sentindo uma vibe meio pesada. Um negócio assim... Eu quero Lumos, mano. Lumos! Não tá legal. É claro. Rastros de magia ancestral. Tinha que ser, né? Deve ter algo mais nessa sala. Puta merda. É isso. Óculos de dragão. Óculos dragão de olhos dourados. Caralho. Onde será que vai dar? Entre Ateneu. Vai dar ruim. Fudeu. Deu ruim. F. F, já era. Teve muita referência. Não muita. Não muita, não. Não muita, tipo... Literalmente. Peraí, é um reparo aqui, será? Acho que é um reparo aqui, né? Deixa eu deixar aqui. Reparo! Ah! Tenho que despertar aquela runa ali. Ok. Revelio! Akio! Pô, não é o Akio. Hum.
Incendio! Levioso! Uhum. Pera. Mira livre? Cara, tem alguma outra coisa aqui. Era mais simples do que eu pensava. Guardas a postos. Era de se esperar. Poção, mano, agora que eu vi, gente, caralho. Quando ao menos um segmento de magia ancestral estiver cheio. Tá, o magia ancestral é o azul ali de cima, né? Você pode lançar os ataques devastadores de magia ancestral que causam dano massivo e quebram feitiços escudo. Certo. L2, L1. O que é isso aqui? Peraí, minha vida tá recuperando. Ah, a vida recupera depois de... Depois de tretar. Lumos. Tem mais nada aqui, não? Tem nada aqui. Vamos ver. Pô, sério? É, sério. Incêndio. Accio. Levioso. Se desfaz depois. Bora. Ai. Nossa, que susto, mano. Esse deve ser o caminho, mas pra onde? Quase lá. É melhor eu manter a calma. Peraí. Uesh. Ah, eu chego até aqui e depois pego, tá. E o que é isso aqui, ó? Interessante, hein? Eu acho que é coisa que dá pra ver mais pra frente. Peguei um suéter. Peguei um óculos. Dragão. Mais cara? Mentira. Esses caras vão acordar tudo, né? Claro que eles vão ver.
Claro que eles vão. Joguem no difícil, tá? Joguem no difícil. Fica bem mais gostosinho. Eu não sei como é que deve ser no normal, né? Mas... no difícil fica mais desafiadorzinho, tá ligado? Então era um livro. Fica da hora. Fica bem mais da hora. Onde... o que é isso? Não posso... uma página faltando. Tinha uma página faltando. Que memória é essa aí? Vamos ver. Mano, olha esse gráfico, velho. Pô, tá muito bonito, chat. Olha isso aqui, mano. Pô, tá muito lindo, velho. Pô, pelo amor de Deus. Dá até raiva. Até ódio. Olha isso aqui. Isso. Salvou. O cara fez o abu, hein? O cara fez a boa. São trouxas? Acho que são trouxas. Tem cara de ser trouxa. É a menina. A senhora queria me ver? Diretora Fitzgerald. É a menina. Professor Rackham? Senhorita Isidora Morganek. Bem-vinda. Professor Hawkwood. Professor Bakar. Soube que você está se adaptando bem à vida em Hogwarts. Estou sim. É a Fico menina... feliz. Ainda mais diante da sua situação inusitada, começando no quinto ano. Opa. Por coincidência, eu também comecei em Hogwarts no quinto ano. Opa. Nunca soube de outro caso assim. Senhorita Morganek, quando nos falamos ontem, depois da aula, você perguntou sobre os belos redemoinhos que viu anos atrás, quando visitamos seu vilarejo. Eu reconheci todos vocês na hora. Nem sei como agradecer pelo que fizeram. Que bom que ajudamos. E sim, eu vi redemoinhos de magia naquele dia por toda parte. Meu pai insiste que... era coisa da minha imaginação, mas... ela é filha de trouxa. Parecia bem real pra mim. Não era a sua imaginação. Percival,
O professor Rackham também os vê. Mas nunca soubemos de ninguém mais. Eu não entendo. O que são eles? Os sussurros ou rastros que aparecem quando uma forma específica de magia ancestral é usada. Ela é igual magia a nós. Ancestral? Poucas pessoas são capazes de usá-la. Ela é igual Hogwarts em si é uma fortaleza de magia ancestral. Se eu consigo ver rastros de magia ancestral, então quer dizer que eu posso usá-la? Com o treinamento adequado. Mas não vamos nos precipitar, senhorita Morganac. Antes que possa receber o treinamento, você tem que dominar tudo o que Hogwarts tem a oferecer. Uma magia poderosa como essa faz grande estrago nas mãos erradas. Poucos indivíduos deveriam poder usá-la. Sendo assim, pedimos que você não fale com ninguém sobre o que conversamos aqui hoje. Essa mina é do mal, mano? Pô, senti um cheirinho de... Sebastian. Ela fez uma carinha de vilã ali, hein? Entrando escondido na sessão reservada? De novo? Puta, achei que já pariu. Tinha desistido dessa travessura. Claramente, as detenções não bastam. Receio ter que informar isso ao diretor. Mas... Bom, de qualquer forma, não, o Birraça me informou que você não estava sozinho hoje. Fuck, fudeu. Se alguém te forçou a isso, é melhor me contar. Ih, vai me entregar? Vamos ver se ele é, ver você se ele é leal. Você é inteligente. Não desperdice isso. Vamos ver se ele é leal. Não tinha mais ninguém. Vim sozinho. Ah, Sebastian. Sebastian é brabo, chat. O que seu tio vai dizer? Sebastian é brabo. Sebastian é brabo, mano. Pô, eu achei... Por um segundo eu achei que ele ia entregar nós, mano. Eu jurava que ele ia entregar nós, velho. Jurava. Pegar. Professor Black, gostaria de sugerir o banimento do uso de magia na biblioteca. Alguém anda entrando na sessão reservada. E Crescida Bloom agora acha que é... Que esta é a casa dela. Onde pode treinar os encantamentos que prometeu. É muito incômodo. O Pirraça parece até controlado perto dessas travessuras. Ok. Peraí, eu saio por aqui? Aqui. Dona Sala do Professor Pig. Pig. Fig, né? Pô, o Sebastião fez a boa, mano. Achei que ele ia entregar nós. Jurava que ele ia entregar nós, na verdade. Pô, como é que eu fico se eu pegar essa... Professor Pig foi foda, né? Professor Pig foi foda, mano. Pô, e se eu andar assim, chat? Fica estiloso, hein? Não fica, não? Caralho, senti uma presença, tá? Eu senti uma presença. Não fica. Poxa, vocês estão dormindo, velho. Não é possível. Não é possível. Será que eu uso um pouco essa? Não, por enquanto hoje eu vou usar essa aqui. Amanhã eu uso a outra. Vamos ver. Aqui, eu tinha pegado o óculos, cadê? Nossa, que óculos feio. Nossa senhora, chat. Que óculos ridículo. Meu Deus. Usa aquelas da Twitch. Acessórios pra cabeça. Pera aí. Tá selecionado. Caralho, eu fiquei estiloso, hein?
Pega. Pega. Não? Não? Sim ou não? Só escreva no chat sim ou não. Não? Não? Cento não, caralho, chat. Ah, isso aqui é da hora, né? Tá, eu parei, eu juro. Eu parei. Tô brincando, gente. Óbvio que eu não ia ficar com isso aqui na cabeça. Vocês tão maluco? Vocês tão achando que eu sou doida? Agora sim, ó. Padrãozinho. Padrão Zex. Pô, ouvir esse ronronadinho de gato é muito fofinho, mano. Não vou me cansar disso, desculpa, tá? Peço perdão. Perdão. Me perdoem. Professor Pig. Nem o Voldemort faria isso, ele faria pior. Eita. Não pode ser. Duendes trabalhando com Rookwood? Não faz sentido. É pouco ortodoxo, para dizer o mínimo. Pouco ortodoxo? É inconcebível. Ah, Fig. Você tem visita. Vou ver o que consigo descobrir. Professor Sharp. Nós não conhecemos ainda. Consegui explorar a sessão reservada enquanto estava com o Professor Black. Olá, baixo, estávamos cara. Procurando um livro. Ele falou bem alto. Estávamos explorando. Isso é... Espera. Você entrou na sessão reservada? Mas como? Eu sou foda. Bem, acho que prefiro não saber dos detalhes. Tudo bem. Na verdade, o livro estava embaixo da sessão reservada, como mostrado no mapa. Quero saber de tudo. Vamos dar uma olhada. Bora. Vamos ver o que tem nesse livro. Puxa vida. Parece que faltam algumas páginas. Alguém pôs as mãos no livro antes de nós. Ainda assim, eu preciso de tempo para estudar o que sobrou. Talvez ainda se salve alguma coisa útil, mas pode demorar um bocado. Por que será que estava debaixo de Hogwarts? Acho que eu sei, senhor. Vi mais duas memórias onde encontrei o livro. Outra penseira? Codrico, nos ajude. O homem que vimos antes, Percival Rackham, era professor aqui. Na primeira memória, ele e três outros professores usavam magia ancestral para restaurar um vilarejo após uma seca. Miriam tinha razão. E a segunda memória? Na segunda, eles estavam conversando com uma aluna que começou no quinto ano, como eu. Ela também via rastros de magia. Por que essas memórias? Eu acho que essa mina é do mal, mano. Tenho quase talvez certeza. Talvez esse livro tenha a resposta. Com certeza que essa agora mina é do precisarei levá-lo para Londres comigo. O diretor insistiu para que eu falasse diretamente com o ministro sobre a morte de Jorge. Ok. O que vai dizer a eles? O que vai dizer a eles sobre a morte do Sr. Osric? Não sei o quanto posso falar. Ela tem o vibes Jorge Valdemira. Tentou convencer o ministério sobre o Renrock, mas não adiantou. Acho que o melhor é seguir as pistas que temos por enquanto e manter isso em segredo, até sabermos mais. Eu entendo. Vou ver o que consigo descobrir sobre as páginas perdidas na sua ausência. Bom, mas não se esqueça dos estudos. Você tem melhorado com a farinha. Mas também preste atenção nas aulas de herbologia e de poções. Quero herbologia. Magia não é só lançar feitiços. Tenho muito o que fazer na sua ausência.
Você se saiu muitíssimo bem. Estou ansioso para ver tudo que você fez quando eu voltar. Sabe o que eu estou sentindo? E cuide de suas amizades. Você vai se surpreender com o quanto pode aprender com elas. Sabe o que eu estou sentindo? Qual é a sua casa? Fala Paradoxe. Paradoxe Z. É isso? 7 meses, mano. Pô, tamo junto, véi. Muito obrigado, mano. Eu sou Sonserina. Eu tô sentindo, mano, que esse véi, no meio dessa jornada de descobrir essa investigação... Encontre-me embaixo Roxfield assim que puder. Queria falar com você sobre o Rookwood e o Harlow. E acho que é melhor fazer isso fora do castelo. Que é a mina lá do joguinho quer falar sobre o cara? Sobre o vilão. A Nath acabou de mandar um correio coruja pedindo pra você encontrá-la. Baixa Hogsfield, o vilarejo. Ah, Onai. E eu nem tava com ela lá em Hogsmeade, eu tava com o Sebastian. O que ela quer comigo, mano? O que ela quer comigo, velho? Ok, este é o mapa mundo. A maior parte dele está coberta por névoa. Certo? Limitando o que você pode ver. Ok. Vilarejos são pequenas comunidades pelo mundo afora. Ok. Este vilarejo. Meu Deus do céu, chat. Abaixo de Hogsfield. Vilarejos nos oferecem novas oportunidades para vendedores, chamas de flu, missões secundárias e colecionáveis. Ok. Salvagan Beat, eu perdi o começo. Você criou o seu personagem, o Enem, e sou seu fã. Me pediram para te ensinar criei outro feitiço defensivo. Por favor, conclua as tarefas que passei para você. Depois venha me ver na minha sala. Mano, foda, velho. Pô, já tem muita coisa para rolar, mano. Tem muita coisa para rolar. Fala, Michael. Pô, tô curtindo a história, hein? Ah, o que eu ia falar pra vocês? Eu acho que durante essa investigação, o velho vai de F, mano. Tô sentindo, tá? Esse velho vai de F. Esse velho vai morrer. Tô sentindo que esse velho vai morrer. Vocês não tão sentindo, não? Tô sentindo que o velho vai de F. E, tipo, ele vai meio que passar a missão pra nós, tá ligado? Tipo, porque tecnicamente a gente tá só ajudando ele. Tá ligado? A gente tá ajudando ele. E ele é o cara que realmente tá atrás dos negócios. Tipo, vendo os livros ali e... tentando resolver. Eu acho que em algum momento ele vai de F e ele vai falar, ó, agora tá contigo. Tanto que no trailer, aquele cara que apareceu em Hogsmeade de chapéu, que tava atrás da gente, e a mina lá da taverna não deixou a gente pegar, numa parte do trailer ele fala, você está sozinho agora. Ele fala isso no trailer. Bom, se eu estou sozinho, é porque com certeza ele vai de F. Então F no chat pelo Dr. Pig. Pig de novo, mano. Tô falando Pig de novo, velho. F no chat pelo Pig. Ele com certeza vai de F. Ele com certeza vai de F. Triste já por ele. Nem morreu, mas já tô sentindo falta. Em algum momento ele vai de F. Pô, e esse... tranca nível 1. Porra, velho. Pô, mano. O combate é muito gostosinho, tá? Que combate gostosinho, velho. Papo reto, mano. Lufa Corvinal... Pô, das duas, sinceramente, eu quero que as duas se explodam. De novo? A última rodada de duelos disponíveis nas varinhas. A última rodada? Finalmente saberemos quem tem mais habilidade. As duas são lá? Pô, deixa eu já fazer isso aqui então. As duas são lá. Vamos lá. Já mata esse aqui já. Esse é seu ídolo? Que mano é ídolo, pô? Pô, que susto, mano. Eu nunca vou me acostumar com essas estátuas se mexendo.
tá muito bonito, velho. Mano, tá muito bonito. Mano, na hora que a gente pegar a vassoura mesmo... Isso que a gente nem tá pegando a vassoura ainda, mano. Tá muito bonito, mano. A hora que eu pegar na vassoura... A hora que eu pegar Revelio. Na vassoura... O que é isso aqui? Essa sala trancada. Interessante. Banheiros assombrados. Se não for uma emergência, evite... Tente evitar esse lugar. Ele é supostamente um dos locais preferidos do Pirraça para pregar peças. Pô, esses detalhezinhos dá muito vídeo, tá ligado? Isso aqui é o banheiro feminino? Minha nossa, você está deslumbrante. Deixe-me adivinhar. Sangue de vila? Por acaso aqui teria alguma passagem para algum lugar? Lugar esse do qual... Revelio! Um tempo ao ar livre faria maravilha. Que som foi esse? Se não for tarde demais. Que som foi esse? Olha esse cabelo, essa pele. Seja lá o que for, todos vão querer saber qual é o seu... Cala a boca! Uhum. Nossa, que espelho chato. Meu Deus do céu, não cala a boca. Vambora, vamos lá matar uns inocentes. Pô, já falei que tá bonito o jogo, chat. Já comentei que o jogo tá bonito, mano. Não tem a câmera no jogo. E você sabe, né? Isso que você diz, né? Que não tem no jogo. Isso é o que disseram pra você. Gostaria de praticar com boneco, varinha cruzada. Olá, Luca. A última rodada de varinhas cruzadas tá pronta? É agora, hoje, hein? Será incrível. Um momento decisivo. É agora, a hein? Hora em que vamos descobrir se todo o seu treino e dedicação quem são suficientes pra vencer. Quem confia? Vai tentar conquistar a glória? Com certeza. Certamente estou. Ótimo. Você vai duelar em dupla? Eu vou chamar o Sebastião, porque é o Onai, pelo amor de Deus. Hein? Sim, Sebastião. Então vamos começar! Nossa vitória vai ficar pra história! Ok. Assim bora. Que eu gosto. Bora. Nossa, é quatro, cara! É quatro! Vermelho atira fogo, ok. Incêndio! Lavrinha, minha porta! Levioso! Vamos! Ai, eu tô... Ai, eu tô... A minha vida! Você virou café da manhã de Krupp nessa rodada. Quer tentar de novo? A minha vida, mano. A minha vida, mano. Sim, vamos começar. A minha Muito vida. Bem. Boa Pô, sorte eu tô pra sem você. Poçãozinha. Como é que eu faço poçãozinha? Por que, que eu não tenho poção? Desafios, coleções, equipamentos. Eu tenho que comprar, eu não posso fazer. Ih, chat. Não posso fazer, não? Agora vai. Lumos. Incêndio. Calma. Levioso. Incêndio.
Leve osso! Cumprindo! Leve osso! Cumprindo! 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 Incêndio! Leve osso! Cumprindo! Leve osso! Akio! Cumprindo! Lumos! Mano, nossa, é muito difícil. Muito difícil. Muito difícil. Quer tentar de novo? Eu esqueço do escudo, mano. De novo. Sim, vamos começar. Muito bem, boa sorte pra você. Muito difícil, muito difícil. É porque você já fica com o R1 segurado, tá ligado? E pra tu usar o Proteus, você tem que largar o R1. Então você esquece. O R1 ou o R2. Leviosa! Ó. Aqui. É ruim demais. Não é tão fácil quanto parece, chat. Vocês estão achando que é moleza, velho. Vocês estão achando que é easy. Sim, vamos começar. Não é muito easy, bem. Não, mano. Boa sorte pra você. Isso que tá no difícil ainda. Não vai ser fácil. Eu tô sem cura. Aí foge tudo. Incêndio. Cumprindo, cumprindo. Protego! Leve osso! Aqui! É muito cara, velho. Incêndio! Incêndio! Protego! Tomei! Última chance. Última vez. Última vez. Eu acho que eles estão no nível muito acima. Quer tentar de novo? Eles estão no nível muito acima. Sim, vamos começar. Muito bem, boa sorte pra você. Tá difícil, chat. Não é zoeira, tá difícil. Eles estão em 4. Aqui, ó. Lumos. Incêndio. Confringo. Protego. Não vá dar pra trás. Aqui, ó. Eu tô sem cura, mano. Cumprindo. Incêndio. Protejo. Não vai dar pra derrotar esses caras tudo. Nem a pau. Cumprindo. Não tô conseguindo trocar a mira. Não tem como. Muito difícil. Tem que voltar aqui depois. Quer tentar de novo? Não, não quero. Não, não é melhor não. Pelo sei, menos sei, não agora. Não tem como. Tudo bem. Mas não demore muito. Estaremos esperando. Vou demorar a hora que eu quiser, porra. Isso. Muito difícil, muito difícil. Saí derrotado, chat. Saí triste. De cabeça baixa. Sem razões pra continuar. Saí humilhado. Descubro o segredo do quadro. Porra, saí triste, mano. Caralho, chat. Tem como eu ver o nível, não tem não? Deixa eu ver o nível aqui. Ah, não dá pra ver não. Pô, rodada nível 3, mano. Isso aqui tem que ser mais pra frente, eu já fiz duas rodadas, mano. Isso aqui só pode ser mais pra frente. Não tem como. Deveria ter nível da missão. Então, as missões normal tem, mas essas... Essas de... Como é que se diz? Olhem para mim, músicos. Vamos começar nossa próxima obra. Silêncio, por favor. Tem a com boneco ainda? Pera aí. Aquela última ali de baixo era com boneco? Deixa eu ver. Combinação de feitiços. É essa mesmo. Bom, com boneco eu não vou perder, né, chat? Não zica, não zica. Não vou, eu não vou nem falar pra não zicar, mano.
nem falar pra não zicar. Já zicou? Não, não ziquei não. Deixa eu ver. Pode ficar com o boneco. Olá, Luca. Excelente. Bora, sim. Isso seria brilhante. Ótimo. Me avise se tiver. Bora. Akio! Incêndio! Levioso! Tranquilo. Muito boa. Bem. O que mais? O que mais? Akio! Incêndio! Certo. Excelente! O que mais? Eita porra. Akio! Incêndio! Levioso! Akio! Incêndio! Bom trabalho! Ótimo uso da varinha. Odiaria te enfrentar num duelo. É, perdi um monte ali. É, não teria conseguido sem você, era só um boneco. Agradeço, Luca. Você foi uma ajuda e tanto. Ah, assim eu fico com vergonha. Muito bem mesmo. Os bonecos de treino vão pensar duas vezes antes de te desafiar. E você vai ficar ainda fala melhor sim, cara, em varinhas é tá, cruzadas. Mano? Os outros duelistas que se cuidem. Porque ele fala Leviosa, porque não é o Wingardium Leviosa. É Leviosa, é outro feitiço. Como é que tá aí, Cinca? Tudo certo? Ah, o Night tinha me chamado ontem, né? Verdade, eu tinha esquecido desse rolê, mano. Ah, o Night tinha dito que queria conversar comigo. O Night é aquela mina que a gente derrotou naquele jogo das bolas. Você é um aluno do bem, confio em você. Obrigado, Jornal Mary. Fala, Vink. Agora é Wink? Wink Lelia, obrigado pelo Prime, tamo junto. É nóis. Você não tinha perdido? Como assim? Tinha perdido. Ah, eu perdi, né? É verdade, é porque... Ai, gente. É tão incomum eu perder... Que eu fico até estranho pra mim falar que eu perdi, entendeu? Aqui tá melhor a cancha, chat? É tão incomum eu perder, né? Oh, essa missão aqui é Principles. O que é isso aqui? Tá, varinhas cruzadas, a terceira rodada, ela tá muito OP pra gente. Eu não consigo... Bota a canto do outro lado. Acabei de botar, ô Gabs. Ah, tá. Encontre uma mariposa atraída pela moldura. Pô, esse aqui é o quadrinho lá, né? Vamos ver se a gente acha esse bagulho desse quadro, mano. Vamos lá ver esse rolê antes de eu ir fazer esse esquema da Onai, velho. A Gabs tava num delay brabo ali, tava. Pô, mano, tá muito bonito, né? Tô brincando. Parei. Então, só pra não perder o costume, tá? Aham. Já subiu na vassoura? Pior que ainda não, mano. Tem como mostrar teu personagem? Mostra sim, velho. Este, senhoras e senhores, é Leonard Snake. Esse é Leonardo Snake, rapaziada. O nome ficou bom, né? Eu gostei do nome, velho. Leonardo Snake. Vocês gostaram? Ficou da hora, né? Ele tá bonitão com essa roupa também. Achei ele estiloso. Tem todo um conceito, né? Toda uma pegada. Olha só. Pega essa capa. Que se mexe, reativa. Pô, tá muito bonitinho, mano. Tô nível 7 já. Pai tá bem. Tô brincando. A minha varinha é uma varinha branca. Bem bonitinha, inclusive. Vamos ver aqui. Ok. Bem cara de vilão? Não, pô. Eu sou do bem, pô. Sou do bem. Fala, Caio. Como é que tá, mano? Tá jogando bastante? O Caio viu na live aqui ontem e foi obrigado a comprar o jogo.
Como tá o jogo tá bonito. Tá, peraí. Revelio. Descubra o segredo do quadro. Lumos. Isso deve ser uma pista. Vou explorar para ver se está perto. Ok. Tá, pera, isso aqui tá mostrando um lugar? Tá do lado da escada. Peraí. Aqui. Aqui? Este parece ser o local da pintura. É aqui mesmo. O que tem de tão especial sobre ela? É aqui. Revelio. Ok. A estátua com um sorriso insinuante retrata um bruxo medieval, Gregório, o Lambe Botas. Ixi, acho que é vocês, ó. Famoso por inventar a unção untuosa, uma poção que faz com que o bebedor acredite que quem lhe deu a poção é seu melhor amigo. Eu usei essa poção em vocês. De volta pra sua moldura, pequena mariposa. Eita porra. Eu usei essa poção em vocês, chat. Por isso que vocês gostam de mim. Quer dizer, eu acho que gostam. Eu acho, né? Como é que eu boto? Ah, eu sabia que tinha uma conexão. Melhor contar pra Lenora, que resolviu o quebra-cabeça da moldura vazia. Fácil. De boa. Cadê ela? Aqui. Lenora, o jogo tá bonito, eu resolvi, mano, o mistério daquela pintura. Solucionou? Como? É, eu segui as pistas, não vou dizer. Pô, posso ser um pau no cu só dessa vez, mano? Deixa eu falar que não vou dizer, mano. Ela é de que casa? Pô, ela é Lufa-Lufa, ela não merece minha misericórdia, mano. Não posso contar. Desculpa, Lenora. Pare de brincadeira. Você devia ter descoberto tudo sozinho. Quanta cara de pau. Pra começar, fui eu quem te contou sobre isso. Meu Deus, fiz um inimigo. Quem diria? Resolver o enigma que eu mencionei e não me contar a resposta. Você está competindo, otária, com a Imelda pra ver quem é a pessoa mais metida, sabe tudo. Da próxima vez, resolve sozinha. Babaca. Ai, ai, essa gente tansa. Ai, ai, chat. Próxima vez se vira. Não perde a ajuda dos outros. Uma merda. Com essa casa, eu sou Sonserina, mano. Assim, com todo respeito. Ai, que coisa boa, né, chat? Que é isso aqui? Compareça na aula de defesa. Eu já não fiz defesa contra as artes das trevas. Eu vou aprender o Expelliarmus. Pô, vamos lá, mano. A gente vai aprender o Expelliarmus. Pô, adorei não contar pra ela, mano. Eu adorei. Não foi bom? Vocês vão me dizer que não foi bom? A sensação não foi boa? Vocês gostaram. Eu duvido que vocês não gostaram. Eu duvido que vocês não deram uma risadinha falando, ai, como foi legal. Como ele é mal. Vocês gostaram sim, mano. No fundo, vocês também são da Sonserina. Vocês só se enganam com outras casas pra fingir que vocês são do bem. Entendeu? Mas eu conheço meu chat. Eu sei do que vocês são capazes, senhoras e senhores. Eu sei do que vocês são capazes. Vamos aprender o Expelliarmus. Let's go. Minha crush ali na frente. Vai, Imelda! Essa é a menina da bola de fedor, não? Era ela? É essa menina aí, não é não? A da bexiga de fedor? Ou eu tô louco? Reencontro com a professora. Vamos ver. Eu acho que é ela. Espero, mano, que tenha conseguido fazer tudo o que lhe pedi. Consegui sim. Professora, conclui as últimas tarefas que a senhora passou. Muito bem.
Está na hora de aprender a expeliarmos. Quero. Preste muita atenção. O feitiço para desarmar pode ser tudo o que você precisa para derrotar os mais poderosos bruxos das trevas que encontrar. Ok. Lançar feitiços exige uma mente focada e varinha firme. Ai! Expeliarmus! Eu gosto de Expeliarmus, mano. É muito bom. Muito bom. Bom trabalho. O boneco vai continuar aqui se quiser ficar e praticar. Expeliarmus é muito bom. Aqui, vamos colocar ele... Por enquanto, no lugar do Lumos, vai. Expeliarmus! Parece que você entendeu muito bem. Mas continue praticando. Expeliarmus pode salvar sua vida. Ágil! Levioso! Incêndio! O pai tá como? Tô bem, tá? Tô bem, tá, gente? A hora que eu der de cara com um louco aí, o negócio vai ficar louco, tá? Se preparem, se preparem. Ok, agora eu vou encontrar a mina lá na... Lá embaixo no calabouço. Onde é que é a missão dela? Garota aqui, ó. É, encontre Nationai embaixo de Roxfield. Eu tenho um encontro. Eu tenho um encontro, chat. Não sabia, não? Dá pra fazer muitos combos foda, dá sim. Vambora. Muita habilidade na vara. E olha lá, ó. Que papinho, hein? Pô, essa sala principal é muito da hora, velho. Olha essa porra. Pô, muito foda, chat. Caralho, mano. Muito foda. Tem uma missão aqui pra cima. Revelio! Né? Coisa aqui pra cima. Fala, Sassá! É nóis, mano. Tamo junto, valeu pelos 3 meses, tá? Pô, ninguém vai jogar o jogo, né, Sinote? Só porque a escritora do livro é uma retardada, né? Aí ninguém vai jogar o jogo da Avalanche Studios, que não tem absolutamente nada a ver com a diretora. Com certeza. Pelo amor de Deus, né, velho? Se você fosse privar de coisa por causa de gente idiota... Cadê? Pô, minha vassourinha aqui era muito OP, mano. Não, tem que fazer a mulher... Não é a casa do Hogwarts, né? Do Hogwarts não, do Hagrid, né? Não, a casa do Hagrid é pra ser pra lá, ó. Eu consigo entrar aqui? Nível 2? Caralho, mano. O que está aprontando agora? Sala das criaturas. Peraí, eu tô muito longe. Nossa, eu tô longe pra caralho. Peraí. Por que ela tá querendo me encontrar tão longe assim? Ela é da Grifinória, né? Chat, ela vai me matar. Sinto que serei alvo de... Que isso? Cara, que susto, mano. Mas tu que é da Sonserina? Ah, é só da Sonserina que tem gente mal, né? A Sonserina é a casa dos vilões. Sim! Vocês não concordam ainda, mano? Caralho, chat, vocês são muito otários, velho. Let's go! Olha que ponte bonitinha. Ah, eu quero minha vassoura. Pô, chat, quando é que eu vou sentar na... E olha lá,
Eu preciso ser um furo o balão? Olha que bonito, mano. Trilha sonora. Ai, que lindo. A casa do Hagrid. A casa do Hagrid. A casa do Hagrid. A ovelha do Hagrid. As abóboras do Hagrid. Revelio. Hagrid. Ah, mano. Eita, esse óculos parece ser da hora, tá? Esse óculos parece estar bonito. Ah, mano. Não é aqui. É aqui sim, porra. Pera aí, onde é que eu tô? É aqui sim. É aqui sim, a ponte suspensa. Aí desce pra direita. É assim. É aqui mesmo. Aqui ficava o grifo, ó. No terceiro filme. Nossa, véi. Que da hora, mano. Pô, podia ter algum... É melhor investigar. O que é aquilo ali embaixo, ó? O que é isso aqui, ó? Cripta do tesouro. Será que eu vou morrer, chat? Ah, será que vai ter aranha? Uhum. Eita. Eu vou ter que botar isso aqui em cima, né? Não consigo interagir com isso aqui. Tem algum bicho lá na água. Peraí, eu consigo um... Levioso. Não. Tem que ser um Wingardium, né? O Levioso é pra gente. O que é aquilo? O que é aquilo? Que porra? Nossa, ele é muito forte, irmão. Alguém me tira daqui. Nossa senhora. É Akio? Mas eu não tenho Akio, eu tenho. Eu tenho Akio, chat. Peraí, cadê? Não, não é o Akio. O Akio eu vou puxar. Não faz sentido ser o Akio. Não faz sentido ser o Akio. Akio! Assim como eu disse. Tá aí agora. Tá. Eu tenho que, tipo... Akio! Nossa, incêndio. Tá literalmente a marca do incêndio ali, mano. Tava literalmente a marca... Se eu não tomar cuidado, pode ser perigoso. Tava literalmente a marca do incêndio, gente. Lumos! Tô sentindo que eu vou morrer. Pô, mano, se tiver aranha aqui, vai ser meu primeiro contato com aranha no jogo, tá? E você sabe que eu tenho uma leve aracnofobia, assim, bem básica. Não muito, mas eu tenho. Então, tipo assim, pra vocês terem noção, eu deixei de entrar em caverna em The Witcher só por causa da aranha, tá? Só por causa de aranha. Não tô nem zoando, mano. Por favor, não tem aranha, por favor. Por favor, não tem aranha. Por favor, não tem aranha. Salvou. Deu, pronto. Ganhei uma luva, acabou, né? É isso, né? Acabou, né? Revelio. Lumos. Tem nada, né? Acabou, né? Ah, que legal, chat. Ó, peguei tudo, ó. Olha só. Ih, quebrei. Ah, meu Deus. Ativei a maldição maligna das aranhas. Ai! Revelio. Lumos.
a aranha morreu, lembra? Isso aqui se passa 200 anos antes de Harry Potter, mano. Aquela aranha nem chegou a viver. Ok. Eu acho que é só, deixa eu ver se sumiu do mapa. Eu acho que era só o baú, mano. Ele sumiu do mapa, era só o baú. Let's go! Vamos lá encontrar minha corte. Ah! Dakio! Tô brincando, não vou fazer isso. Vou fazer isso. Ô, Nai, tô chegando, hein? Você é um monstro? Eu tô brincando, chat. Ai, pare. Link no perfil aí pra assistir a gameplay, tá? Que isso? Que barulho foi esse? Que barulho foi esse? Ih, ela tá ali já, ó. É um prazer ver você. Pena não poder dizer o mesmo. Olá, Nath. Como vai? Estou bem, obrigada. Eu estava lá e vi o que aconteceu com Rookwood e Harlow no Três Vassouras. Fiquei preocupada com você. Estou bem até agora. Se não se importa, por que eles estavam atrás de você? E por que eu te contaria, seu idiota? A única coisa que você fez foi ganhar de mim naquela prova ridícula na aula de feitiço. Nunca encontrei Rookwood nem Harlow. Talvez tenham me confundido com outra pessoa. É meio estranho. Uhum. Os dois querem tanto pegar alguém de Hogwarts. Mas qualquer que fosse o motivo, você corria perigo. Tomara que pegue você, né? Por enquanto, né? Está claro que Rookwood e Harlow são uma ameaça para todos nós. Uhum, concordo. E é por isso que eu queria falar com você. Continue. Todo mundo só fala em como você salvou Hogsmeade daquele ataque de Trasgo. E nunca vou esquecer da Sirona enfrentando o Rookwood e o Harlow no Três Vassouras. Foram vocês que me inspiraram a agir. Agir de que forma? Foram homens como Rookwood e Harlow que fizeram minha mãe e eu sairmos de Mata Belilândia. Não vou ficar sentada enquanto eles destroem o meu novo lar. Por isso que ela veio pra Hogwarts, porque lá também tinha uns caras meio loucos. Entendi. Eu pego no pé da Onai, mas ela parece uma personagem da hora também. É bom ouvir isso. Será que a gente vai ter algum traidor entre os alunos mais pra frente? Pô, acho que eles vão fazer isso, com certeza, né? No meio da trama, né? Tem tipo um traidor. Com certeza vai ter, mano. Acabei de pensar nisso agora. Vai ter muito um traidor. É bom ouvir isso. Isso pode ser perigoso. Rookwood e Harlow são uma dupla perigosa por si só. E você deveria saber que Rookwood e Renrock formaram uma aliança. Professor? Fiquei sabendo que eles foram vistos juntos em Hogsmeade. Mais um motivo pra detê-los. Dizem que o Teófilo Harlow comanda as operações diárias do Rookwood. Se eliminássemos ele, todo o esquema do Rookwood seria afetado. É verdade. Concordo. Mas não seria melhor a gente Singer lidar com alguém como Harlow? Nós conversamos. Ela foi gentil, mas... claro, não quis entrar em detalhes com uma aluna. Ouvi alguns capangas do Rookwood falando sobre uma enorme operação de caça que o Harlow está tramando. Acho que deveríamos investigar melhor. Tentar conseguir as provas que a agente Singer precisa. Tá bom. Concordo. Mas como? Vou ficar de olhos e ouvidos abertos pra descobrir o que o Harlow quer. O Nai é foda, chefe. Te aviso quando souber de alguma coisa. O Nai é foda. Enquanto isso, não se esqueça. Estou aqui se precisar de mim. Agradeço, Nath. Pô, Nai é interessante. Eu achei que ela era mais politicamente correta. Disse! Como ousa me ameaçar? O que está acontecendo aqui? O que foi isso? Ajude a estranha. Eu achava que ela era mais certinha, mas aparentemente ela não é, mano. Ela quer ir atrás dos caras lá que a gente encontrou na vila de Hogsmeade por conta própria. Então, tipo, ela não é... ela é quase uma Sonserina, só que por debaixo dos panos. Malandro, nojenta. Vou pra cá com o Bababá. Quem é que eu tenho que ajudar? Mulheres enganam? Como é que é? Eu acredito... que eles isso? Devem ter vindo por aqui, pense! Que voz é essa, mano? Fudeu. Não
não sei quem vocês acham que eu vi, mas andei ocupada com a minha pesquisa. Não tenho tempo para... Pro Victor Rookwood, seu tempo não vale uma fada mordente. Ei! Falando no diabo, o senhor Rookwood quer falar com você. Estudante? Só pode ser brin... Cansei de você. Deixa ele em paz. Estupefaça! Ih, estupefaça eu sei, hein? E você? Tô te vendo, hein? Corre! Caralho. Caralho, mano. Caralho, mano. Toma. Ágil. Acabou. Mais alguém? Ah, não. Vou observar a luz deixar os seus olhos. Tinha mais uma. Pô, se eu soubesse, não tinha gastado. Porra, se eu soubesse, não tinha gastado, mano. Com seu de guia de campo foi atualizada com um novo inimigo. Sobre ter informações amenazadas como inimigo, como fraqueza. Ok. Talvez algumas flores. Isso. Eu não vou a lugar nenhum com você. Vocês não vão levar ninguém. Reduto! Oh, pegou, não pegou? Perseguindo uma criança! Diga ao Rookwood pra vir pessoalmente. Você vai se arrepender disso. Só mais um. Pô, eu tenho que comprar... Eu tenho que comprar a poção, mano. Eu tô sem poção desde ontem. O que aconteceu? Eu nunca fui abordada de forma tão brusca e tão perto de Hogwarts. Fala com ela? Deixa eu ver. Você tá bem? Sim, graças a você essa e suas habilidades de defesa. A gente já conheceu essa tia aqui. Posso saber por que os cinzais estavam prestes a acabar comigo pra pegar você? Cinzais? Ladrões e chantagistas, os comparsas do Victor Rookwood, estavam muito interessados em você. É uma longa história, mas agradeço a ajuda. Não, né? Bem, não, é estranho. Você os evitou por enquanto. A Priya me avisou que as coisas estão ficando perigosas. Melhor continuar com minha pesquisa antes que eles voltem. Quem é Priya? Quem é essa tal de Priya que você mencionou? Sim, é minha esposa. Quando estudávamos em Hogwarts, ela me deu um livro que despertou meu interesse por Merlin. Pelas barbas de trabalhadora, ótima pocionista e tem o próprio negócio na Travessa do Tranco. Ah, Lufana. Ela é vendedora itinerante. Fica sabendo das notícias das Terras Altas antes de mim. Lufana, não. Entendi. Você é uma pesquisadora? Nora Treadwell, ao seu dispor. Historiadora e arqueóloga, especialista na vida e no trabalho de Merlin. Que extraordinário. Achei que Merlin fosse um mito. Achei que Merlin e os contos da corte do rei Arthur não passassem de mitos. Surprise. Só um Sim. mito? A sorte sua que o Sir Cadogo não ouviu isso. Ele não para de falar que conhece o Merlin do seu retrato em Hogwarts. Sou Lufa-Lufa. Merlin frequentou Hogwarts, Quem é Lufa-Lufa aí no chat aí? Fala Estou aí. Estudando dispositivos curiosos que ele deixou aqui séculos atrás. Dispositivos? Essas colunas cobertas de vinhas. Há dezenas delas na região. Passei a chamá-las de provas de Merlin. Acho que ele as criou como diversão para seus colegas sonserinos. Ele era fascinado por quebra-cabeças e enigmas. Uhum. Fascinante. Parece um pouco entendi... Não, entendi. Agora entendo não é, né, porque irmão? A senhora se interessa tanto pelo Merlin. Parece um pouco... Eu adoraria saber mais sobre as Porra, provas. Eu deveria ter falado que era entendi, então mano. Eu vou te contar um segredinho. Ninguém foi ainda capaz de descobrir como funcionam. Mas acho que encontrei uma pista importante. Ninguém? Acho que a malva é um item importante para fazer as provas funcionarem. Malva? Uma erva versátil. Merlin fala muito dela em seus textos. Erva? Eu estava prestes a testar minha teoria quando fui bruscamente interrompida. Erva? Veja bem, cada espiral nos textos de Merlin tem um símbolo diferente no centro. Isso me fez pensar, e se... A malva tem que ser colocada no centro dos símbolos? Exato! Por que não faz as honras? Vejamos qual o resultado da nossa hipótese. Eu trouxe um baú cheio de malva comigo. Está bem ali, na minha barraca. Onde? Esse baú? Isso, pegue bastante, mesmo se já tiver um pouco. Ok. Estou com a malva. Folhas de malva doce. Ótimo. Agora veja as vinhas nessas colunas aqui e o redemoinho de pedras no chão. Uhum. Cada prova tem características. Coloque a malva no redemoinho
E vejamos o que acontece. Uhum. Ah, é ali. Eu tava aqui. Vamos lá. Minha nossa! Você viu isso? As vinhas desapareceram. O que eu faço agora? Essa parte eu desconheço. Mas fiquei curiosa com essas pilhas. Tem um bichinho aqui, pilhas. Ó. Ele sumiu. Tá aí, o que eu faço? Tem mais coisa aqui, né? Tem mais coisa aqui, né? Quer ver que tem outras aqui? Pô, eu precisava da minha vassoura, mano. Cadê minha vassoura? Por que eu não ganhei minha vassoura ainda? Que isso? Calma. Incêndio! As chamas fazem a pira afundar. Uhum. Mano. Mas que dia, mal consegui. Mano, eu vim pra essa vila pra conversar com a mina, achando que ia dar alguma merda. E no fim, ela só falou pra gente ficar ligado, foi embora. Eu achei uma velha sendo atacada por dois caras. Eu salvei a velha começou a falar sobre o Merlin. Eu peguei uma planta que eu nunca ouvi falar na vida, comecei a mexer num negócio esquisito. O negócio começou a levantar, agora fez uma estátua do Merlin de folha. Isso é Hogwarts Legacy. Deu, tia. Consegui. Eu diria que foi um sucesso, não acha? Podemos, sim. E peguei uma erva. Mas agora tenho ainda mais dúvidas. Como isso funciona? Preciso consultar minhas anotações e ver se deixei escapar alguma coisa. Todas as provas são como essa? Pegou a ervinha. Não, exatamente. Bem, eu acho que cada uma tem aquelas vinhas e o espiral no chão. Sinta-se à vontade para solucioná-las quando as encontrar. Já tenho o que preciso para continuar minha pesquisa. Uhum. Acho que precisará de malva para todas elas. Uhum. Que você pode encontrar em Hogsmeade, caso precise de mais. Imaginei. Preciso ir agora. Foi um enorme prazer te conhecer. Beijo, tia. Se cuida, viu? E tome cuidado. Agora que tenho o que precisava, vou voltar para a segurança dos meus livros. Toma cuidado. Eu que te salvei, porra. Mas toma cuidado, me respeita. Toma cuidado. Oi? Ai, é Sonserina, hein? É Sonserina, hein? Aham. Sonserina, gente. Grace. Oi. Oi. Eu posso te ajudar? Tava passando aqui. Graças a Merlin. Oi. Meu nome é Grace Pintis Medley. Dos Pintis Medley, de Both. Conheço, conheço. Torci pra que alguém aparecesse logo. Ah, olha só. Eu estava prestes a contrariar o desejo do meu pai e nunca me perdoaria por isso. Não faça isso. É que eu preciso pegar um objeto que está no fundo do lago. Acha que pode me ajudar com isso? Uma aventura subaquática parece divertida. Não parece, não. É, mergulhar no lago não parece muito interessante. Eu vou ajudar ela, mano. Mergulhar no lago parece uma aventura. Eu vou ajudar, me conta mais. Pode me chamar de gado. Me chama de gado, chat. É essa a resposta que eu esperava. Me chama de gado. O que você precisa recuperar? Há muitos anos, o meu avô, que era um notável astrônomo, partiu da estação de Hogsmeade para o que deveria ter sido um breve cruzeiro para observar as estrelas com a minha avó. Uhum. Eles nunca mais voltaram. Eu sinto muito. O que aconteceu com eles? Não sabemos ao certo. Só sabemos que nem eles, nem o barco retornaram. Todos acham que eles se afogaram. Vai dar pra mergulhar? Meu pai ficou tão perturbado que proibiu toda a família de entrar no Lago Negro pra sempre. Um astrolábio valioso da minha família desapareceu com eles naquela noite. Se você puder mergulhar e recuperá-lo, talvez meu pai descanse um pouco. É, eu devia conhecer sua família, conhecer o sogro, né? Você pensou que eu tinha ouvido falar dos Prince Medley de Beth? Zé. Por que eu conheceria sua família? Isso é como perguntar por que o céu é azul ou por que a grama é verde. O nome Pintis Medley é sinônimo de curiosidade intelectual. Somos conhecidos por contribuições na ciência e nas artes.
Fico surpresa que nunca tenha ouvido falar de nós. Eu já ouvia! Mas com tudo que eu pretendo descobrir sobre o nosso mundo, todos também ouvirão meu nome um dia. Ah, é legal, pô. É o que é um astrolábio? É um lábio... Lábio? Astral. O que exatamente é um astrolábio? Nossa, isso foi muito ruim, velho. É uma antiga ferramenta de navegação, é incrível. Nossa senhora, isso foi muito ruim. É praticamente um universo portátil. É muito usado na astronomia para estudar as estrelas. Mas tem centenas de usos. É um dispositivo fascinante. Infelizmente, já deve estar todo enferrujado. Vai trair o Sebastião com ela? Mesmo assim, é importante para nós tê-lo de volta. Seria como recuperar uma parte dos meus avós. Mano, eu não conversei com o Sebastião depois de ontem, mano. E ele se entregou lá na... Ele se entregou na biblioteca por nós, né? A gente tava lá com ele escondido e ele não entregou nós, mano. Eu não conversei com ele ainda. Depois parece perigoso. Ainda mais por umas coisas que só têm valor sentimental. Eu entendo. Mas ficaria eternamente grata. Além disso, talvez você encontre muito mais além do astrolábio. Pode ficar com tudo o que achar. O que é aquilo da água, mano? Eu cruzei a provável localização no barco com a topografia do lago, mapas de profundidade e a variação da maré. Eu acredito que ele caiu bem ali, a uns 200 metros do cais. Seria maravilhoso ter o astrolábio do meu avô de volta. Eu espero que você encontre o astrolábio. Ele é muito importante para nossa família. Parece que o astrolábio dela tá ao nordeste da doca. Pô, tá longe. Tá longe pra caralho, né, amiga? Com todo respeito, sim. Ué. Ué. Eu vou matar aquele bicho lá. Eu consigo conjurar no... Consigo. Mergulhe no lago e procure o astrolábio. Vai dar ruim, mano. Deu ruim. Fudeu. Deu ruim. Mano, esse bicho tem cara de ser mó forte, mano. Por favor, não repare que eu estou aqui. Não repare que eu estou aqui. Não repare que eu estou... Que é isso? O que eu fiz? Pô, deu nem pra ver a água, a bolinha, porra. Tá lá, ó. Ok. Como é que eu vou mergulhar? Vai dar pra mergulhar? O astrolábio da família Pink Smedley deve estar aqui. Nossa, eu tô de noite, verdade, velho. Ah, eu achei que ia mostrar lá embaixo. Ah, eu achei que ia mostrar, chat. A gente descendo. Pega a vassoura. Eu tô sem vassoura, chat. Eu não ganhei vassoura ainda. Eu não fiz essa aula. Agora eu achei, 100%. Caralho. Achei. Astrolábio. Ok. Na volta vai dar Tenho merda. Tenho que avisar a Grace que encontrei o astrolábio da família dela. Tô sentindo que na volta vai dar merda. Muito fácil, hein? Tá focando na história? Eu tô fazendo as secundárias também. Não tô só na principal, entendeu? Eu tô indo com calma nesse jogo, mano. Não vou... rushar ele, não. Tipo, como eu fiz Ragnarok. Eu joguei muito rápido. Eu rushei muito Ragnarok. Depois eu fiquei depressão pós-game. Eu não tenho achado mergulho difícil demais. É. Se fosse fácil, você teria ido, né, meu amor? Oi, Grace. Segui suas coordenadas quando mergulhei no Lago Negro. Ah, incrível! Quase morri. Você achou o astrolábio? Ah... Sim, aqui está. Sim, e é seu, mas por um preço. Sim, mas vou ficar com ele. Ah.
acha que ela merece de volta? Ela merece de volta? Sendo bem sincero, é um item raro, hein? Vocês lembram que a gente falou? Vocês lembram do que a gente falou quando eu devolvi a bexiga de Fedor pra mina da Lufa-Lufa? E eu falei que eu não ia ficar com ela porque a bexiga era inútil pra mim? E quando o negócio fosse útil, eu iria ficar? Sim, mas não foi fácil. Preciso de uma recompensa. Eu entendo. Acho que é justo. Uma recompensa em troca de um tesouro perdido. Obrigada por recuperá-lo. E cadê a recompensa? E procure outros lugares onde mergulhar. Com suas habilidades, com certeza você irá encontrar todo tipo de coisa. Mas que recompensa vai dar? Que recompensa que ela me deu? Obrigada mais uma vez. 20 conto? 20 conto? Você leva jeito para encontrar tesouros. Porra, véi. Caralho. Minha net deu uma melhorada. Eu não falei que eu ia dormir aqui? Igual um louco. Iniciar missão. E é o Sebas ali no... sentado? É o Sebas? Olha o Sebas. O Sebas. Bom dia, professora Garlic. Que maravilhoso vê-la de novo, Lenora querida. Ah, Tommy, vai precisar disso na aula de hoje. Um presentinho pra sua titia. Ah, olá! Turma, recebam a mais nova rosa em nosso jardim. Ansiosos para cultivar juntos. Como é bom ver todos reunidos mais uma vez. Esse ano será cheio de encantamento e emoções, mas a coisa mais importante que cultivamos em herbologia é o conhecimento. Um herbologista prudente teme tentáculos venenosos tanto quanto bulbos saltadores. Que linda, Chet. Que linda. Pois bem, hoje nós vamos conhecer um tubérculo encantador, conhecido como raiz de mandrágora. Que linda. Aqui, ó. Mandrágora? Mandrágora? Vamos tentar deixar nossas amigas fibrosas mais confortáveis. Mandrágora? Ai. Primeiro, vamos proteger nossos ouvidos. Ai. Protejam os ouvidos, chat. Tampem os ouvidos. Agora, atenção! Segurem a mandrágora pelas gavinhas e puxem com firmeza. Tamparo? Tamparo? Meu Deus! Rápido! Coloquem suas mandrágoras no vaso novo e aceitem a terra! Foi a terra deve envolver a raiz como um cobertor quente e sujo que acalma a nossa mandrágora. Concordo, linda, concorda. Concordo. Reparo! Pô, a vida seria bem mais fácil se tivesse reparo, né, chat? Muito por isso. Receio que a sua estivesse um pouco madura. Certo, então. Pode ir. Esplêndido, pessoal! Obrigado, obrigado, viu? Agora, a nossa próxima tarefa é plantar dítanos nas mesas de plantio. Fale com a professora. Podem começar. Preciso ter uma breve conversa com a novidade da turma. Chegar nela. Ih, com a novidade da turma. Será que hipogrifos gostam de sanguinário? Chegar nela, hein? Não entendo esse professor Fig. Nunca o vejo na sala de aula. Isso é muito estranho. Será que ele sumiu depois daquele dia? Que o diretor chamou ele? Será que ele sumiu? Não, eu encontrei ele depois, esquece. Sim, professora.
Primeiro, bom trabalho com a sua mandrágora. Pode ser bem difícil de pegar o jeito delas. Concordo, acho, é verdade. Eu me diverti e quase perdi a audição. Na verdade, eu me diverti. O seu entusiasmo é contagiante. Quanta gentileza. Parece que você já aprecia a herbologia como uma mandrágora aprecia a terra fresca. Como eu havia dito, agora plantaremos dítano. Vamos achar algumas sementes. Eu já tenho algumas, professora. Peguei em Hogsmeade. Você visitou o Nabo Mágico? Uhum. Maravilha! Quem se prepara certamente floresce. Obrigado, pô. Separei para você a sua própria mesa de plantio aqui na sala de aula. Não foi fácil conseguir uma de última hora. Plante as sementes nela agora e volte depois para a colheita. Uhum. Mesmo com terra, luz do sol e um pouco de magia, elas demoram para crescer. Concordo, viu? Como eu monto meu arranjo de flores? Plante as sementes. De pelúcio ou rosas? Sabia que é possível usar uma mandrágora para se defender? Imagine só. Matar o inimigo com audição? Esse cara do Corvinal aqui. Se não aproveitou a estação passada para plantar sementes, faça isso agora. Ah, Timbora, o inteligentão. A raiva de gente do Corvinal. Devido às propriedades curativas, o dítano é fundamental para a poção Wiggenweld, como devem ter aprendido com o professor Sharp. Aham, sim, sim. Olha só, você tem raio de todo mundo. Eu tô brincando, chat. Tô brincadeira, pô. Isso. Tô brincadeira, mano. Ok. É pronto em 10 minutinhos. As folhas de ervas medicinais. Muito bem. Depois de colhido, seu dítano poderá ser usado na poção Wiggenweld. Mas vou deixar essa parte para o professor Sharp. Ah, que tal diversificarmos um pouco? Vou apresentar a você um novo tipo de flora. O repolho glutão chinês. Nem todas as plantas devem ser usadas dentro de um caldeirão. Corvinal. Somos inteligentes. Os repolhos ficam irritados quando não há o que mastigar. Ainda bem que tenho algo para mantê-los ocupados. Deixe que eles deem uma boa mordida. Sim, professora. Eles estão na outra estufa que fica no fim da passarela, saindo desta sala. Seu colega, o Sr. Pruitt, gentilmente se ofereceu para acompanhar você. Quando Concordo. Terminar, volte e fale comigo. Ah, e cuidado com os dedos. Eles mordem. Pode deixar. Pode deixar, viu? Muito obrigado, viu? Olá. Oi, oi. Te vi indo para Hogsmeade um dia. Me chamo Leandro. Muito prazer. Vou te mostrar os repolhos glutões chineses. Aham. Temos que subir as escadas, mas vai na frente. Aham. Por que você quer me pegar desprevenido de costas? Seu grifinório nojento. É isso que você quer? Você quer me matar? Aliás, bom trabalho em defesa contra as artes das trevas. Desculpe? Seu duelo contra Sebastian. Ah, ele é muito bom. Uhum. Acho que é muito bom. Uhum. Mas você acabou com ele. Foi uhum. brilhante. Sim. Ah, bom. Agradeço. Os equipamentos estão cheios. Quase ensinei uma lição ao Sebastian. Ou teria feito isso se a Hecate não tivesse me impedido. Ela não impediu que aquele crânio... Aqui estamos. No lar dos repolhos glutões. Vamos, pegue alguns repolhos. Mas cuidado. Tá vendo aquele boneco? Arremesse os repolhos nele. Eles cuidarão do resto. Como é que eu faço isso? Não, peraí. Olha aí. Pressiona para abrir a roda e roda fechamento, depois pressiona para usar a ferramenta atribuída. Olha só isso. Eles mastigam tudo o que conseguem colocar na boca. Minha mãe plantou alguns no jardim no ano passado para afastar gnomos. Não precisou desgnomizar, mas eles acabaram com os narcisos grasnadores dela. Criaturas cruéis, não são? Tá bom. Adoro essas plantas. Não são como bubotuberas ou bubos saltadores estúpidos. Essas plantas são muito úteis em batalha. Não gostei desse cara. Não que você precise de ajuda, mas... Imagine se não fosse um boneco. Não gostei desse cara. Acho que elas podem ser úteis. Claro, mas é só um boneco. Claro, é só um boneco. Só porque esses repolhos devoram um boneco, não quer dizer que fariam mesmo com, digamos, um duende. Tá um caos lá fora. Trasgos em Hogsmeade e tudo mais.
Por que não arremessar um vegetal raivoso quando a coisa ficar feia? Se tiver interesse, a Ruta Esciculta tem mais. Além de outras plantas que seus pais jamais cultivariam no jardim. Você entendeu. Enfim, acho melhor a gente voltar pra aula. Dentre todos os feitiços possíveis... Não se apresse. Vejo você na aula. Pra se usar em um combate... Por que eu usaria um repolho? Posso pegar? Por que eu pegaria um repolho? Pô, tá muito da hora. Oi, tudo bom? E é com esse valioso aviso sobre por que devemos sempre usar as luvas de couro de dragão que encerro esta aula. Não cresceu ainda. Mil perdões, Sr. Clopton. Já acabou a aula? Professora, já? Eu cuidei dos repolhos glutões chineses, professora. Plantas formidáveis, não? Bem legal. Espero que não tenham dado muito trabalho. Não vejo marcas de mordida ou dedos faltando. O que é ótimo. Você parece ter um dedo verde. Estou ansiosa para ver a sua habilidade com a terra florescer. Eu também. As plantas têm muito a oferecer. Sinceramente, não me importo muito com plantas. Agradeço, professora, mas cuidar de plantas não é muito emocionante para mim. Acho que você ainda vai perceber que o esforço valerá a pena. Como nós herbologistas dizemos, cuide das suas plantas e elas cuidarão de você. Olá, então, vai. Bom, eu acho que isso vai é mim, tudo. Vai. Volte para conversar quando quiser. Adoro ver como os meus novos alunos estão. Tá bom, muito obrigado, viu? Fala, Lucas, tudo bom, mano? Qual o seu microfone? Tomara que essas mandrágoras gostem dos laços. PC tem o meu microfone, novos. Se não me engano. Elas quase me deixaram surdo. Pô, 4 minutinhos, chat. O que a gente pode... Para cultivar qualquer coisa, primeiro precisamos entendê-la. Isso vale para plantas e amizades. O que a gente pode fazer para... Eu não quero sair daqui, para depois voltar aqui e pegar. Quanto no salão principal? Folhas de dínamo. Ela tem cara de ser lufa-lufa, muito. Muito cara de lufa-lufa. Cuide das plantas, elas cuidarão de você. Que papinho, hein? Pô, tem mais uma sala aqui, mano. Cara, o jogo tá muito bonito, velho. Porra, mano, eu tô de cara, realmente. Tô de cara. Revelio. Ah, eu não vi o meu... Eu tinha pegado um óculos novo, chat. Cadê aquele óculos que eu peguei? Um óculosinho novo. Cadê? Que isso aí? Adorei. Combinou 100% com o meu personagem. Simplesmente... Lord Voldemort. Antes do Lord Voldemort. O rosto dele é um mistério. Ele anda pelos corredores de Hogwarts. E o seu rosto nunca foi encontrado. Encontrado? Tô brincando, eu vou botar... Tô brincando, chat, tô brincando, calma. Esse aqui, ó. Esse verdinho é bonitinho, né? Vou usar um pouco esse verdinho aqui, ó. Gostei. Parece os TikTokers da Paulista. Isso foi muito específico, cara. Cara, eu adorei. Eu tô diferente. Eu gostei, chat.
Não gostaram? Vocês não gostaram? Pô, não é possível, mano. E se eu, além disso, além dessa junção, eu fizer isso aqui, ó. Caralho, agora eu tô simplesmente um tiozão de 50 anos. Olhem pra mim e vê se eu não estou parecendo um tiozão. Vai dizer que não. Não tô, não. Não tô, não. Ah, mas sem o chapéu tá da hora, mano. Papai. Peaky Blinders. Sem o chapéu tá da hora, né? Vai dizer que não. Aqui, ó. Pronto, ó. Ó. Tá horrível. Ó, vocês andam bem faladozinho, né? Vocês andam bem nojentinho, né? Assim. Sinceramente. Vocês andam bem babaquinha, né? Eu tenho que ir em Hogsmeade, mano. Eu quero ir em Hogsmeade. Caralho. Luvas de duelo aguilhão. Olha essa luva, chat. Caralho, que luva foda. Caralho. Vou ficar um pouco com essa aqui, ó. Vou ficar um pouco com essa. E o óculos, pra vocês não reclamarem. Pô, foda que esse óculos aqui, ele é muito bom, mano. Ele é 12 de defesa, chat. Tem mais 12 de defesa, esse óculos aqui, ó. Não tá bom assim? Eu gostei. Vai ser exatamente assim que eu vou ficar. Eu adorei. Ah, tá bonitinho. Vocês são chatos, velho. Ih, eu vi um glitch ali, hein? Alguém viu? Foi magia. Foi magia, chat. Não foi glitch, não, tá? Adoro passar tarde. Revelio. É um ótimo lugar. Foi magia, foi magia. E aquele baúzinho ali? Cara, eu preciso me livrar de algumas coisas que eu tenho aqui, mano. Eu tenho aqui equipamento. Inventário. Pô, tô com bastante coisa, velho. Eu tenho que vender muita coisa, mano. Deixa eu fazer o seguinte. Destruir valor de venda. Mano, vamos fazer um fast rapidinho pra Hogsmeade? Eu vou ficar usando fast travel porque eu não tenho vassoura, né, mano? Vamos lá em Hogsmeade rapidão? Só pra eu conseguir vender essas brincadeiras, mano. Caralho, o jogo tá bonito, chat. Já falei isso, não? O jogo tá bonito. Mano. O jogo tá muito lindo, velho. Caso eu não tenha falado isso... Mapa de Hogsmeade. Aqui. Não falei... Que capa o quê? Vocês vão falar mal da minha capa agora? Tem lugar mais aconchegante do que Hogsmeade? Tem. Centauros nunca foram muito úteis para os bruxos, não é? Tá. O que eu vim fazer aqui? Lembrei. Lembrei. Eu tenho que vender... A venda, onde é que é, chat? É aqui, não. É livraria... Aqui é o Olivaras... É, loja de artigos esportivos. Aqui é onde só vende poção. Salão de beleza. Loja de suprimentos. Chega. Jogo é offline. Mano. Vocês pilham num... Mais pra frente uma versão... É porque eu acho que, tipo assim...
Fechado? Como assim fechado? Não foi aqui que eu comprei meus negócios? Você expira num tipo um RPzinho de... Seria da hora, né, mano? Dados da Demel. Uma loja de doces com variedade, tá? Aquela loja de doces lá fodona, né? Loja de chá local. Da hora. A praça de Hogsmeade. É, Trabobelo Moda Magia. Uma loja de roupas elegantes. Loja de roupa, eu consigo vender minhas roupas, né? Eu acho que é aqui, ó. Vamos ver se é ali. Que da hora, velho. Pô, muito da hora, mano. Olha isso, olha isso. Gargojeta? Te vira, irmão. Vocês viram isso? Dá dinheiro de graça. Revelio. Dá dinheiro de graça. Ah, meu Deus do céu. Cada um que eu tenho que ver, viu? Fundada em 1750 e com lojas em Paris, Londres e Hogsmeade, a Trabobelo oferece uma variedade de roupas e acessórios bruxos. O senhor Augusto Hill e seu sócio Otto Debal têm prazer em ajudar todos os clientes e adoram um desafio de quem tem um senso de moda inferior ao da maioria. O que acha de mudar de visual, hã? Há muitas opções para escolher. Pode vender. Ficar à vontade. Vamos lá. Vendi. Eu ainda não disse. Foi um prazer fazer negócio com você. Vende. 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 Nossa, eu vendo o boné do Peaky Blinders, não. O que vocês acham? Em chat. Vendo o boné do Peaky Blinders. Esse aqui eu vou me desfazer. Essa luva branca eu acho que eu não vou usar. Essa aqui é tradicional, estiloso. Essa aqui também é tradicional, estiloso. Não vale nada. Magnífico. Magnífico também. Vou ver esse aqui. Não me desfaço? Vou ficar então com ele, então. Quem quiser acompanhar, link no perfil, tá? Pra assistir ao vivo, beleza? Acho que você tem bom gosto para a moda. Venha me visitar sempre que estiver por aqui. Tempo de reparação, receita. Ok. Eu também tenho uma lojinha que a gente consegue vender os produtos, mano. Não sei se é de chá. Qual que é, chat? Pode falar pra mim se vocês souberem. A loja que eu vendo os itens mesmo, tá ligado? Alguém sabe qual que é, chat? Vai na loja de vassoura, não tá aberta pra mim ainda, mano. Vai ter uma missão, provavelmente. Mercado Livre. Será se tem um rola-rolo do grupo de Facebook? Amazon. Pipi Poções, boa. O Punker. O Punker foi o único que respondeu corretamente a minha pergunta, sem gracinhas. Por isso, Punker, você acaba de ganhar R$1.000 que eu vou passar pra sua conta no final dessa live, pela sua boa ação, ok? Parabéns. Meus parabéns. Pipi Poções, achei. Eu também falei. Ai, eu adoro essa loja. Muito bom fazer isso, velho. Olha isso aqui, mano. Pô, essa loja é muito boa, velho. Não tem como. Essa loja é muito da hora. Olá. Está procurando poções? Não, não, eu vim aqui pra olhar pra tua cara. O que posso fazer por você? É, deixa eu ver aqui. Aqui em... Eu não posso vender? Eu não posso vender.
Eu não posso vender. Espero te ver de novo. Até mais. Eu não posso vender. Eu não posso vender. Você escolheu a valinha pelo site? Exatamente. Exatamente. Exactly. Pera aí. Volta aqui pra Hogsmeade. Uhum. Tá. O que, que a gente tem aqui? Aula de poções. A próxima aula é... que precisa ser de poções administrada pelo professor Sharp. Pô, é a primeira vez que a gente vai conhecer ele, mano. Pode botar pra rastrear a Michão. A Michão. E vamos pro... pro salão central. Compra poção pra vida. Eu tô com 3 poção, mano. Michão. Ai, vou zoar aqui a dicção dele. Olha só como é engraçado. Ai, que sarro, né? Que sarro. O que? Tá olhando o que, otário? Tá com algum problema? E você, tá com algum problema? Ah. Entendi. Muito analfabeto. Por que os meus mods hoje estão contra mim? O que que tá acontecendo? Será Aurores ou alguém do Ministério protegendo a escola depois do que aconteceu em Hogsmeade? O professor Black jamais permitiria isso. Faria ele parecer um completo incompetente. E ele é. Vi um brasão de Auror na mesa do professor Sarki. Aposto que ele sabe mais do que parece sobre a revolta dos doentes. Sebas! Ah, fui ignorado pelo Sebas. Que isso? Cheguei todo mundo indo embora? Que isso? Por que que eu cheguei e todo mundo foi embora, mano? Caralho, me senti mó merda agora. Nossa, que bosta, velho. Caralho. Ah, porra. Ah, eles voltaram, eles voltaram. A primeira aula com ele, hein? Primeira aula. Poções, uma das matérias mais desafiadoras e perigosas dessa escola. Estão no 5º ano, então devem atingir novos patamares, tanto de disciplina quanto de intelecto. O ano letivo de vocês começará com uma poção Wigan Weld. Senhor Takar, sabe nos dizer exatamente como essa poção pode nos ser útil? Sim, professor Sharp. A poção Wigan Weld pode ser usada para esterilizar e até curar vários tipos de ferimentos. Ela pode curar ferimentos, mas não todos. Parece pontos Snape. Para Corvinal. Parece antes um... da aula de hoje acabar, vocês terão preparado sua própria poção Wigan Weld. Ok. Nunca sabemos quando ela será necessária. Comecem. Só isso? Que professor merda. Caralho, eu tô estiloso, hein, com essa luva e essa... Faça movimentos fortes e constantes ao Eita. Esmagar os ingredientes. Ai. Deu? Sejam meticulosos ao colocar pó em suas poções. Cara, isso é muito bully, hein? Um espirro pode ser um desastre. Chat, isso é muito bully, hein? Caralho, isso é muito bully. Mano, isso é muito bully. Que da hora, velho. Que da hora, mano. Que massa. Muito foda. Vejo que a maioria não se esqueceu como se mistura. É só mexendo. Não é uma poção fácil. Muito bem. E pelo que eu ouvi das suas recentes façanhas em Hogsmeade, seria bom praticar a poção de defesa Edurus. Pô, eu tô sendo falado, a professora Weasley pediu pra você pegar a receita na J. Pippin, não foi? Sim, foi. Senhor. Bom... Por enquanto, pode pegar os ingredientes que precisar na minha sala. Eu tô sendo muito Mas falado no futuro, pela você precisará escola, ter seus próprios ingredientes.
Você pode cultivar alguns deles na aula de herbologia e comprar os mais raros. No entanto, alguns são mais difíceis de obter e exigem um pouco mais de engenhosidade. Venha falar comigo quando terminar suas poções. Veremos se foi habilidade ou sorte de principiante. Ok. Colete ovos de cinzal. Meus pais pensaram em não me deixar voltar para a escola depois dos boatos sobre a revolta dos duendes. Ah, é mesmo? O professor Sharp deve ter aprendido muito quando era Auror. Queria que ele falasse mais sobre isso. Ah. Professor Sharp disse que a poção Wiganweld cura ferimentos. Espero nunca precisar dela. Ué, muito personagem de várias casas, chat. Tomara que eles sejam explorados ao longo da história. Tá ligado? É impressão minha, o professor Sharp disse que você pode entrar no escritório dele. Weasley! Um Weasley! Mano, é um Weasley. Se eu não for grosso com esse cara, eu não sou sonserino de verdade, né? Cara, é um Weasley, mano. Eu preciso ser um otário com ele, mano. Eu preciso. Sim, mas o que isso te interessa? Perfeito! Isso me interessa porque você pode fazer parte de uma criação inovadora. Ah. A propósito, eu sou Garrett Weasley. Uhum. Um verdadeiro prodígio em poções, modéstia à parte. Uhum. Muito prazer. Espera, você é parente da professora Weasley? Ela é minha tia e está sempre me vigiando. A professora... Ah, mas ela não pode estar em todo lugar. Será que não? Olha só, até alguém com o cérebro de um trasgo pode preparar uma poção Edros. O que eu estou fazendo vai ser espetacular. Uhum. Só falta um pequeno ingrediente pra dar o toque final. É aí que eu entro, imagino. Sabia que você era inteligente. Eu só preciso de uma pena de fio. Uhum. Já que você tem autorização pra entrar no escritório do Sharp, talvez você possa pegar uma pra mim. E o que eu ganho com isso? Tá, e o que eu vou ganhar com isso? Não sei não, Garrett. Não quero ter problemas com o Sharp. Não se preocupe. Penas de fio não são valiosas. O Sharp nem vai sentir falta. Será? Será? Pô, ele é... Não sei, hein? Não pega? Mas, de certa forma... De certa forma, é bom ficar devendo uma... Ele ficar me devendo alguma coisa, mano. Pra eu pedir ajuda dele depois, chat. O problema é que eu nunca ouvi falar dessa... Eu nunca ouvi falar dessa pena. Não sei se é uma pena importante. Muito bem. Eu trago uma pena de fião pra você. Brilhante! Espere só até ver o que estou preparando. Fale comigo de novo assim que pegar a pena. Ok. Mantenham suas estações de poções organizadas. Mano, quer ver que ele vai pegar nós? Peguei algum... Pelo de vira-lata, foda-se. Peguei um pelo de vira-lata. Ovos de cinzal. Peguei. Agora a pena pro Weasley. Pera aí. Baú. Poção de restaurar vigor. Memorando. Data, dia 31 de dezembro de 1875. De sessão de autores. Assunto. Borgin e Borques. Teve um aumento das atividades em horários que não correspondem aos de atendimentos, particularmente durante a madrugada, com entregas suspeitas pela entrada dos fundos do estabelecimento. Devido ao que sabemos da reputação da loja, estamos adicionando mais autores para se unir ao que já observam o local. Você está entre as novas adições. Cadê a pena? É essa? Mano, ele vai notar muito, mano. Olha a pena, véi. É uma pena rosa, mano. Caralho, ele vai notar muito, véi. Fudeu. Roxa? Não, isso aqui é rosa. Todo mundo concorda que isso aqui é rosa, né? Pelo amor de Deus, mano. Se alguém me falar que isso aqui não é rosa... Não, é rosa, chat. É roxo? Não. É rosa. É roxo? Não. Roxo... Pô, não tem nada roxo aqui. Não, não. É roxo? Pô, hoje...
Hoje vocês estão pra me contrariar, né? Hein? Hoje vocês vieram numa vibe? Vocês vieram com uma pegada? Eu não sei o que aconteceu hoje com vocês. Eu sei que às vezes o chat encarna num mesmo padrão, como se fosse uma só pessoa, uma só constelação de mentes funcionando ao mesmo tempo. E hoje vocês estão assim, tão... Sabe? Não sei o que tá acontecendo com vocês, mano. Peguei, hein? Olha que fofinho, mano. Vocês viram a carinha dele? Vamos lá. Reencontre Garrett. Para obter a chave pena. Para uma boa poção. Vai dar ruim, quer ver? Aqui está a pena de Fion que queria. Brilhante! Ruim. Obrigado. Vai demorar um pouquinho para preparar. Continue preparando sua poção, Edros. Eu aviso quando a mistura fica pronta. Tá. Prepare a poção, Edros. O Dícaro deveria ser picado ou morrido? A resposta errada pode Edros. Custar uma sobrancelha. Trinta segundinhos. E agora adicionamos a malva e... Que estranho. O que tá acontecendo? Espera, isso me devia... Ah! Deu ruim, chat. Deu ruim. Que? Esterco de dragão, o que aconteceu? Que? Muito bem, Garrett. Puta que pariu. E agora, Sr. Weasley? Meu Deus do céu. Desculpe, professor. Não tem nada a ver com isso, hein? A Grifinória vai perder pontos de novo. Ai, que coisa boa. Ai. Bem feito, seu otário. Nossa, ainda saí. Nossa. O Sr. Weasley não agiu sozinho. Quem o ajudou também responderá por isso. Ah, mano. Pô, sempre sobra pro cara, velho. Sempre sobra. Eu tô relembrando muitas coisas de escola jogando isso aqui, velho. Vardragon. Obrigado pelo Prime, mano. Tamo junto. Pô, eu vou ser... Nossa, velho. Professor, eu juro. A pena entrou no meu bolso. Eu não faço a menor ideia. Preparei uma poção Edros, como pediu, professor. Que surpresa! Achei que o seu tempo estava dedicado a ajudar o Sr. Weasley a criar o caos. Ah, ele sabe! Ele sabe! Ele sabe! Ah, não! Ele sabe! Me desculpe, não sei o que quer dizer. Pô, e agora, mano? Eu vou meter o bait de que eu não sei o que ele quer dizer, mano. Cara. Não mente que vai dar ruim. Ele já sabe, né? Tipo, não adianta eu ficar mentindo, né? Ele já sabe, né? Nós avisamos. Bem feito. Além de você não perde a oportunidade, né, mano? Mete o bait, mas eu acho que ele já sabe, mano. Me desculpa, professor. Eu só tava tentando ajudar um amigo. Assumir a responsabilidade por seus atos é uma atitude nobre. Espero que tenha aprendido a lição. Quanto ao seu trabalho no caldeirão hoje, digamos que você se saiu bem. Bora! Confesso que tive minhas dúvidas, já que é uma aula avançada e você acabou de chegar à escola. Fico feliz por corresponder às expectativas. Isso é raro. E tenha em mente que você ainda não alcançou o título de mestre de poções. Eu chego lá um dia. Além de melhorar sua percepção para combinar vários ingredientes, é preciso também entender melhor cada um deles. Beleza, beleza. Preste muita atenção em herbologia. As plantas que você cultiva lá são essenciais para as poções que prepara aqui. Perfeito. Recomendo que você encontre um local seguro para praticar a fabricação de poções. Não deixe um caldeirão quente num lugar qualquer. Isso é tudo. Sala precisa? Acho seria que sala já tivemos precisa? Emoções demais por hoje. Turma dispensada. Seria a sala precisa? Vou falar com ele. Vamos ver. Foi uma aula interessante. Vou falar com ele. Graças a você.
Não era bem o que eu tinha em mente, mas foi sensacional. Esse muito obrigado pela ajuda. Espero que o Sharp não tenha sido muito duro quando você entregou sua poção. Ouvi ele falando sobre assumir a responsabilidade. Não foi nada. Você me causou problemas. O professor Sharp não estava feliz. Na próxima, não me inclua nos seus planos. Sinto muito. Tomara que ele esqueça isso logo. O Sharp pode parecer rígido, mas eu aposto que ele já explodiu uma ou outra poção no passado. É melhor eu ir embora. Prometo que da próxima vez será menos explosivo. Some daqui. Vaza. Saudações, jovem da Sonserina. Trapo sabe do livro antigo que você encontrou para o professor Fig. Trapo pode ajudar. E você pode ajudar Trapo. Vá até o pátio que fica depois do pêndulo. É fácil encontrar, caso ainda não conheça. E não conte a ninguém o que está fazendo, especialmente ao professor Black. Ok. Fala, Patinho. Fiquei impressionado quando respondeu a pergunta do professor Sharp sobre a poção Wiggenweld. Ah, você chegou há pouco tempo, não foi? Não, não. Estão todos comentando. Obrigado. Aliás, meu nome é Mitch. É um prazer conhecer você. Prazer, e eu Mitch. Nunca vi alguém preparar uma poção Wiggenweld tão perfeita na primeira tentativa. Muito bem. Obrigado. Foi um alívio. Acho que o professor... Não, ele não discordou. Fico feliz por ter conseguido na primeira tentativa. Você deve ter uma aptidão especial para preparar poções. Alguns alunos ficam tão confusos com as receitas de poções que parece até que foram escritas em grugulês. Um idioma fascinante a propósito. E não que venha ao caso, mas eu aprendi sozinho. Pelas barbas de Merlin! O tempo passa voando como uma boa conversa. Preciso devolver meu livro, Portal para as Estrelas Distantes, antes da próxima aula. E falando em estrelas, estaremos juntos em astronomia. Você vai adorar. A professora Chá é rígida, astronomia? Mas muito inteligente. Até logo. Astronomia? Interessante, viu? Nerd? Pô, o cara é Corvinal, né? Não tem como ele não ser nerd, mano. Essa partindo é a para vez outra que eu aventura deixo de anotar é... uma ideia de poção. Ok. Você tem um ponto, eu tenho um grande ponto, mano. Vamos lá, vamos lá. Revelio. Tinha umas missãozinhas por aqui, não tinha não? Peraí, deixa eu abrir aqui o mapa aqui. Tá, tem essa aqui que ele pediu pra me encontrar lá com ele. Deixa eu dar uma andada por aqui, mano. Vamos ver se a gente consegue achar umas confusão. O mapa tá muito bonitinho. Puxa vida. Vou me encrencar por isso. Ih, oportunidade de acabar com alguém? Quero. Está tudo bem aí? Ah, olá. Oi. Obrigada por perguntar. Uhum. A propósito, me chamo Cressida. E certo. Não tá nada bem. Eu acho que arrumei encrenca com a bibliotecária. Uhum. Sabe, eu adoro criar meus próprios feitiços. Achei que tinha finalizado leve como uma pena pra usar nos meus livros da biblioteca. Uhum. Meus braços ficam doendo de carregar eles o dia todo. Mas devo ter confundido o latim de pena para pássaro Maite. No encantamento. Parece porque Maite quando mesmo. Eu abri a bolsa agora na biblioteca, eles literalmente saíram voando. Isso é incrível. Parece muito trabalho só para levar livros. Na verdade, parece brilhante. Obrigada. Mas acho que a bibliotecária não vai compartilhar da sua opinião. Eu mesma poderia recolher os livros e remover o feitiço. Mas não é a primeira vez que os meus feitiços perturbam a paz da biblioteca. A Mitch contou pra entendi. Madame Scribner que os livros voadores eram meus. E ela disse que se eu causasse mais confusão, ia escrever pros meus pais. Será que pode pegar os livros pra mim? São cinco. Só cinco. Ela não vai suspeitar de alguém que acabou de chegar. Eu ajudo ela, chat. Eu ajudo ela. Por que a Mitch te entregou? Por que a Mitch contou pra Madame Scribner que os livros eram seus? Ah, pra ser sincera, só não cinco. Acho que ele tenha feito por mal. Creio que estava impressionado, ajudo. Se gabando às minhas custas. Gado. A Mitch passa muito tempo observando as estrelas, mas sabe reconhecer um bom feitiço. Se eu tiver um tempo... Acho que eu posso ajudar, se eu tiver tempo. Ficaria muito agradecida. Um dos livros é o meu diário. Não quero que ele acabe nas mãos erradas. Se puder coletar os livros e trazer pra mim, eu consigo remover o feitiço. Um dos livros é o seu diário? Quer dizer que eu vou poder olhar seu diário? Ahem.
Vou ter que usar Akio pra pegar aqueles livros. Akio! Consegui. Só faltam 4. Ok. Tem um aqui! Oi? Esse era a folha de Hogwarts. Aqui! Não! Oh, não! Que? Esse deve ser o diário da Cressida. Se eu fosse ela, também gostaria de tê-lo de volta. Hoje foi um bom dia, isto é. Até o Garrett é o Weasley, né? Espirrar uma mistura ridícula que ele estava criando em um dos meus hemeróbios perfeitamente cozidos. Tive que esvaziar meu caldeirão inteiro e começar tudo de novo. Ele é uma ameaça. Acha que sabe tudo o que é pra saber sobre poções. Sempre atrapalhando a aula do professor Sharp com seus experimentos. Estou totalmente convencida de que se ele não fosse sobrinho da professora Weasley, ele já teria sido expulso. Caralho. Arbroath defumado novamente esta noite para o jantar. Tenho gostado um pouco mais disso. Mas ainda prefiro torta de carne. Ela falando mal do Weasley. Os dois são da Grifinória, né? Os dois são da Grifinória. Será que eu posso botar os dois um contra o outro? Por isso que ele me permitiu ler. Acho que eu vou poder botar uns contra o outro, hein? Caralho, eu vou ver o Chico pegar fogo. Nossa, eu vou muito fazer isso, chat. Desculpa, tá? Mas eu quero é treta. Tô nem aí. Eu quero é treta, mano. Eu queria os dois se pegar no pau. Cadê? Ela é Sonserina? Não, ela é Grifinória. Ele é Grifinória. Cadê? O cara passou por mim. Posso... Luva xadrez, da hora. Revelio. Mano, não é possível. Será que vocês são embaixo? Aqui. Aqui. Ah, nojento. Quem? Lá, achei o último. Esse foi o último. Vamos lá ver o que vai rolar. Agora vou levá-los para a Cressida. Está em busca por uma bruxinha. Será que vai dar para ter relacionamento? Acho que não, eles são muito novos, né? Será que vai dar para ter crush? Vamos ver o que vai rolar aqui. Olá, Cressida. Eu peguei seus livros, não. Inclusive o seu diário. Ai, que alívio. Obrigada. É com muito prazer que tiro esse peso das suas mãos. Está aqui. Que tal uma recompensa por eu manter o seu diário em segredo? Ai, como eu gosto disso, senhoras e senhores. Como eu gosto disso, senhoras e senhores. Que tal uma recompensa? Se não quiser que seus colegas saibam o que você realmente acha deles, devia me recompensar pelo meu tempo. Ah, você é bem diferente do que eu imaginava. Foda-se. Oh, talvez não estou brincando. Ah, será que... Pô, será que eu tô pensando? Ah, mano, não sei. Não sei se eu quero fazer isso, mano. Uma hora eu vou precisar da ajuda deles, mano. Uma hora talvez eu vá precisar da ajuda deles, velho. Eu vou cagar tudo, chat. Estou brincando, é muita coisa de Lufano. Eu não faria isso com você, Cressida. Só tô tentando te ensinar a ser mais cuidadosa. Bom, eu aprendi minha lição. Não vou mais praticar feitiços na biblioteca por um bom tempo. Agora, vamos descobrir onde foi que eu errei. Eu acho que é melhor eu começar a praticar o meu latim.
Não ia vacilar com ela. Que bom que existem pessoas confiáveis. Certamente não gostaria de ninguém lendo meu diário. Não consegue ser mal. Eu acabei de ser um cuzão lá na outra missão, mano. Vocês querem que eu seja cuzão o tempo inteiro? Quem diria? Resolver o enigma que eu mencionei e não...